Voltamos! Não, eu não voltei, tchau. Tchau também. Tchau. Oi! No último episódio a gente batalhou com essas pessoinhas. O Dioguinho falou que ele odeia a Sun e Moon, ele falou que vai destruir a Pokémon Company. Eu vou destruir sua cara. Nossa. O que que eu acho de Sun e Moon? Vai lá, Doug. Vamos lá. O que eu acho de Sun e Moon? Vamos lá. Eita, o Survivor. Você viu ela saindo do Pokémon? Ela fez. Sim. Então. Eu gostei. No geral, eu gostei. Foi acima da média. Ainda bem, né? Mas tem coisas que eu achei meio fraquinho. Tipo, a Elite 4 eu achei fraquinha. Eu achei meio, tipo. Sei lá. Eu achei muito fácil de ganhar da Elite 4. Ah, isso já tá há muito tempo, né? É, eu achei muito fácil de ganhar. Muito fácil. Tipo, Pokémon tipo voador. É muito fácil de ganhar Pokémon tipo voador. Pokémon tipo pedra. Pedra também é muito fácil de ganhar Pokémon tipo pedra. Lutador? É. Lutador também, vai. E qualquer outro, é. Terra? Outro? É, né? Peraí. É terra, né, Acerola? Não, fantasma. Ah, fantasma? Tá, então. É fantasma também. É a garotinha fantasma que aparece no seu quarto à noite e te assusta. Ai meu Deus. Tipo, essa garotinha. Sim. Então assim, a Elite 4 eu achei nada muito demais. Ok. Não. Já apareceu no seu quarto aqui, ó, garotinha. Ah, não. De novo. O campeão, eu achei legal a ideia de ser o Kukui. Só que ele. Spoiler, é o Kukui. Spoiler, quando você vence, você vira o campeão. Então, aí eu gostei dessa ideiazinha assim, mas tipo. Ele também foi fácil de vencer. Eu não lembro cada Pokémon dele, mas. O Pokémon principal dele era o inicial que você não pegou. Então é. Normal. Eu acho muito legal o negócio que, tipo, quando você volta pra liga, você tem que defender seu posto de campeão. Isso. Nossa, eu achei. Isso eu achei muito legal. Isso aí é positivo, né? E ainda é com um monte de treinador diferente. É, então sim. Isso eu achei muito legal. Porque faz mais sentido ao invés de você voltar lá pra liga. Opa! Ao invés de você voltar lá pra liga e tá lá o campeão de novo, assim, tipo, é, um lance, tipo... assim. Oi? Ser o campeão. Você é o campeão, mas você não é o campeão ao mesmo tempo. Eu sou o campeão. Tipo, não fazia. Quem é o campeão? Isso não fazia sentido isso. Até XY não fazia sentido isso. Agora faz mais sentido. Você vai lá, você fica no troninho assim, você fica, tipo, esperando alguém chegar assim. Então, a questão da região em si, assim. Eu achei legal a região. Tipo, quatro ilhas diferentes assim. Só que. Não sei. Eu achei. Não achei muito. É muito comprido esse jogo, sabe? Eu acho que passou muito rápido esse jogo. Uhum. O jogo não é muito longo. Então essas quatro ilhas. Elas não são muito grandes, as quatro ilhas, então passou rápido. Sim. E pós-game, né? Cadê pós-game? Isso. Cadê aí. Pós-game, né? A gente já não vê muito. Campeão. É, campeão. Pós-game que é bom, ninguém faz, né? Desde XY. Ou, tipo, ficar caçando os bichos lá. Não, é pós-game, mas, né? Né? E o que que você acha dos emotes? Eu já tinha falado. Ah, você falou, né? Ou cracudo. Ou menino, ouve que a gente fala. Você falou dos que você achou, dos totem? Ah, eu gostei bastante do Mimikyu. Achei legalzinho. Eu achei muito engraçado do Salazar. Para. Nossa, mesmo, eu esqueci. Que aparece o Hiker assim, na foto, assim. Eu fiquei, tipo, na primeira vez que eu vi, eu fiz, tipo, what the hell. Então é. Teve uns legaizinhos assim, mas eu sinto falta de ginásio. E sai de perto, Ampere. Que lá vem bomba. Esses Pokémon aí, no. Ai meu Deus, que Pokémon são esses? Eles falam que eu tenho os Pokémons raros, mas eles têm os Pokémon que nem existem em canto. Tipo o Krogan e o Goopin.
É tudo uma ilusão, é só um jogo, por isso. É. O que, que são os pokémons? Pokémons não passam de números binários. São só apenas códigos. 0 e 1, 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 0 e 1. Eles não passam disso. Então, Dioguinho, o Brontossauro que você tanto ama não passa de 0 e 1. Não, o Brontossauro é mais 0 e 0. Então, aí... o que eu tava falando? Tá, os Trials, né? Eu achei legal. Eu achei que no finalzinho eles ficaram com preguiça de fazer alguns Trials, aí tipo... Eles só começaram a te dar, assim, Z-Crystal, assim. Tipo, de dragão ele tá lá abandonado, assim, o de dragão. O de gelo também tá abandonado lá, assim. O de fada, tipo, também tá abandonado. Então, eu acho que no final eles ficaram meio com preguiça de fazer, então... Eu sei que o de fada eu achei... Não, o de fada eu achei até que legalzinho, porque tem um cara que ele tá prestes a se tornar, não é? Um capitão lá. Né? A pintora. Isso. É a menina? É. Achava que era a menina. Então é tipo... Então eu acho legal, porque você meio que treina essa menininha pra ela ser um capitão. Pra mim isso era que tava planejado. Mas aí eles não conseguiram terminar o desenvolvimento do jogo a tempo e eles deixaram assim, meio a boca mesmo. É, então. No finalzinho ficou meio a boca os negócios, mas tudo bem, né? E aí eu acho que na Ultrassom eles vão mudar isso. Então, eu ia gostar muito que Ultrassom e Ultramon fossem continuação, mas pelo visto não também vai ser. Queria. Então, né? Então vai ficar só na vontade mesmo. E dos lendários, eu gostei das Ultra Beasts. Eles são muito bizarros. Eu lembro que a primeira vez que eu vi eles eu achei. E o tipo deles também é muito bizarro. Tipo, tem alguns que nem tem nada a ver assim, tipo. Mas eu achei legal eles. Tipo a Kartana, assim. Kartana é grama e metal. Que? Como, por que é grama e metal? E depois eu entendi que ele é tipo um origami e é espada, tá? Mas tipo, Nihilego, tipo. Olha, o Beckerdan. Por que o Nihilego é pedra e venenoso? Não faço ideia. Parará! Olá. Venenoso até faz sentido. É, ele é. É que ele fala, né, que ele bota as toxinas na pessoa pra controlar as pessoas. Uma pedra. E aí tem a melhor mãe. É. A Luzamine, eu gosto muito da Luzamine. Eu achei ela legal. Ela foi uma boa vilã. Ela foi uma boa, má pessoa. É. Foi tipo isso que você falou, Rony. Mas é. Ela foi uma boa FDP. E depois ela ficou... Oh, Lili, como você é bonita. Você mas... achou do romance entre o protagonista e a Lili? Eu achei a Lili... Eles meio que... Você viu umas teorias que falam que na verdade a Lili que é a protagonista, não você? Não. Tem umas pessoas que falam isso. Não, porque eu não jogo como a Lili, pô, seus trouxas. É, sim. Mas eu gostei que ela teve desenvolvimento de personagem com a Lili. O que é uma coisa meio difícil de ver em jogos Pokémon. De sim. Desenvolvimento de personagens. Ela prendeu o cabelo, só que ela é muito mais bonitinha de cabelo. Ela falou que é a forma Z-Move dela. De cabelo preso, ela fala isso. Eu sei. Achei legal ela desenvolvendo assim na história. E depois ela fala, eu vou pra canto. Cadê a Lili aqui? Cheiro de café. Eita, Dioguinho. Pior que tá mesmo, cheiro de café. Pega ela pra me dar. Não, vai, Dioguinho. Não posso. Tô ocupado. Pega pra mim, Dioguinho. Que mais que tem que falar de Saimon aí? Deixa eu ver. Faz umas perguntas pra mim. Me interroga. Fala, Zgoss. O que você acha do design do jogo? Design? Como assim o design? A aparência do jogo. Da região, assim? Os gráficos. É. Achei legalzinho, os gráficos estão legaizinhos. Achava que ia ser muito... Eles mudaram o estilo também. Achei que ia ser muito igual os XY, só que não. É, então, também. Agora os personagens e tudo tem proporção correta. Achei bem legal. Tipo, às vezes você tá andando assim e tipo, ele... A câmera faz uma panorâmica assim na paisagem, achei bem legal isso. Eu só achei meio, tipo... Eu achava que podia ser uma coisa que, tipo, você pode controlar a câmera, sabe?
Ia ser mais legal ainda, ia ser, tipo, dá pra aproveitar mais, mais... Não, mais melhor, ia falar mais... Ia dar pra aproveitar melhor a paisagem. Mas é, eu achei bem legal, eu achei bem bonito a Alola. As Alola Forms... Tem algumas que eu gostei, na verdade, no geral eu gostei. Eu odiei o Persian, tipo, odiei. Não sei quem teve a ideia de fazer o Persian. Ah, o Garfield. É, eu odiei, tipo assim, não é que eu não gostei, eu odiei o Persian de Alola. Tem o Nano é bem... Ele é feio pra caramba, não sei como ele passou nas, na, nas inspeções ali. Ele tem cara de traquinas. Mas é, eu odiei ele. Mas é só por questão estética, tá? De design, assim. Ok. Ok. Ginásio, é você? Opa. Ainda não. Então. É, que mais? Daniel, o quê? Fala aí, fala os tópicos. O que você achou da região no geral? Isso você fala. Da região no geral. É bonito. Alô, Aurora! É bonito isso daí. É bonito. De Aurora. Mas é... A quarta ilha foi muito mal explorada. Ah, sim. A quarta ilha é só, tipo... É, te deixamos aqui. Aí, se vira. Vai. É, tipo, nada. Não tem nada na quarta ilha. O único que tem é o trial da... do dragão. É, a coisa que tem... O que sobrou de pós-game. É, o que tem de importante na quarta ilha é a parte do dos lendários, né, mano? É isso. E a Battle Trick, tipo... Tá. E aí? O que mais? Fala aí. Você. O quê? Da região. Ilhas? É. Da região no geral. Aurora. Ô, mamãe! Aurora! Eu não sei, ficou com a impressão que ficou meio curto algumas ilhas e outras ficaram grandes demais. Tipo, a primeira é muito grande. A primeira você demora muito pra sair de lá. Principalmente no anime, né? Não, não, é, no anime, né? Tá, e aí? E os trials? E, aqui, é... e os kahunas? Os trials são bem... Eu fiquei com a impressão que eles são bem bobinhos pra... Mas é também pra faixa etária de criança que joga. É que... É que assim, no Japão eles têm a mente que quem joga Pokémon é criancinhas. Você pode ver isso em anime. Então eles fazem tudo muito bobinho, assim, sabe? Mas não, né? Estamos crescendo, os fãs de Pokémon estão crescendo. É, então. Mas os totens são legais. É, os totens são legais. Uma coisa que eu percebi interessante, assim, é que o Switch... Todos os... Pode perceber, todos os comerciais do Switch, tipo, não tem crianças. Então a Nintendo tá começando a perceber que, tipo, as pessoas estão crescendo, entendeu? Eles estão mudando o foco, assim, de público. Pode perceber, tipo, todos os comerciais do Switch não tem criança. Os de Pokémon tem. Os de Pokémon tem, é tipo, é aquele menininho japonês lá. Seu primo. É o menininho japonês vai pra Havaí lá. Fala que não tem amigos. Aí ele briga lá com o menino lá, porque tipo... Eu perdi numa batalha. E aí eles trocam o... Qual é o nome do bicho lá? O Minior. História de vida. É. Aí... Fala aí, você ficou emocionado com essa historinha dele? Choro até hoje. Eu vou admitir que eu fiquei molhadinho. Não, não eu fiquei molhadinho. Meu olho ficou molhadinho. Nossa. Meu olho ficou molhadinho. Ah, chegamos em Fúcsia. Não tá cedo, Daniel. São 4 horas. Tá cedo pra essas piadas. Também acho. E dos... E da dos... Liga Pokémon. Da Liga, maneira. Por quê? Curtiu? Curtiu, maneiro. E da história? Só a dificuldade que podia ter uma dificuldade pós-game, assim, pra... Ah. Pro pós-game. Pós-game não explorou nada, só explorou... É. Cara, então... tem as missãozinhas de capturar os bichos lá, mas... É, sim. Nada muito demais. Essa e o... A história... a história no geral. A história, eles... Parece que eles focaram bem mais na história dessa vez. Sim. Em relação a, por exemplo... Não, a história... XY. A história eu achei que tava um pouquinho mais madura dessa vez. Um pouquinho mais.
Não tanto como Black White. Que isso? Ai meu Deus, ai meu Deus, ai meu Deus. Não tanto como Black White, né, mas tipo... Black White tem a pinta. É, então eu achei que tava muito mais... Não, não muito mais, mas tipo um pouquinho mais maduro, vai. A história. Não, sim, isso sim. Realmente. A mulher foi possuída lá pelas Água Viva. E tipo, a história... Parece que... Eu esqueci. Ah, beleza. E aí, acabou? Deixa eu pensar. Pensa, pensa, garoto. Eu tô pensando em como eu tô perdendo uma maratona de speedruns. Para com essa vida, menino! O que você achou? Calma. O que você achou dos lendários? Eu achei as Ultra Bichas muito bizarras. Sim, elas são muito zoadas. Mas, pelo conceito faz delas... Faz sentido. É, pelo conceito delas faz sentido. Eles tecnicamente são pokémons de outro universo alternativo. São então... ETs de outra dimensão. Então faz sentido olhando por esse lado. Assim. Das Ultra Bichas eu gostei do... Eu não sei o nome dele. Mas do mosquitão, ó. Buzzsaw. Isso. É o mosquito inchado. Ele é bombado, é engraçado. Ele é bombado de sangue. Ele faz assim... Ixi, bateria. Tudo bem. Aí destrói os pokémons fraquinhos. Deixa eu ver qual que eu gostei mais das Ultra Beasts. É um garoto se vestindo de Janine. Parabéns. Eu acho que eu gostei, na verdade, tipo, do nome da Feromoça. Acho ela mó legal. É uma baratona mulher. Já viu o bicho que a Feromoça foi baseado? Não. É tipo idêntico, Feromoça. É idêntico. É um bichinho lá, não lembro o nome, mas é alguma coisa anjo, eu acho. É, que mais? A Celestila, achei legalzinha. Ela é o capeta do competitivo. Ela é estranha porque ela é tipo meio de bambu, meio... É um bambu. O rostinho é muito pequeno. É tipo... Ela é tipo desse tamanho e o rostinho assim... Você nem consegue enxergar o rosto dela. Mas achei legal. Tá, e do Solgaleo e do Lunala? Solgaleo é ok. E a Lunala é meio estranho. Eu gostei da Lunala. Ah, eu achei os dois. Ah, eu achei os dois legalzinhos, assim. Achei que eles representaram bem o que eles foram baseados, assim, tipo Sol e Lua. Ah, o Solgaleo não tanto, assim, mas a Lunala foi. A Solgaleo, tipo, ah, é o leão, legal. Mas tem na história da alquimia, que o leão come o sol. É, então tem toda tipo uma história por trás, assim, baseada, de alquimia. E que você acha que o Necrozma vai fazer parte nessa mutação e Ultramundo? Pelo que ele parece, ele vai ser tipo uma armadura. É, então. Mas o que você acha que vai ser a importância dele na história? Aparentemente ele é uma outra bicha também. É, porque tipo no jogo de... o Saimon eles falam que tipo, eles detectaram energia... De Ultra Bicha, mas tipo, não era uma Ultra Bicha, era tipo Necrozma, sabe? Uhum. Então tipo, não sei, não sabemos o que ele é. Se ele é uma Ultra Bicha ou não, não sei. Talvez ele seja responsável pela... É linda! É, então, tipo, só esperar pra ver, né? É. Só falta mais um treinador. Oh, desgraça. Oh, desgraça. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu acho que é essa ali, velho. Tá com você, né? Ok. Dane-se outro treinador. Eita. Janine! Quem é Janine? Que vocês perguntam. É a filha do Koga. É, se vocês ele tem 5. Se vocês forem ver Firehead Leaf Green, aqui era o Koga, que agora é Elite 4. E quem ficou no lugar é a filha dele. Ah. A Shanine. Shanaine. Ai meu Deus. Ai, ai, pensei que isso era outra coisa, né? É, não sei. Fala Shanaine. Eu fiquei ok. Para, cracudo. O que você achou? Deixa eu outra pergunta. De XY, vai. Vamos soltar um pouquinho no tempo. Eu fui. Pelo menos gostei. Não, segundo que eu menos gostei.
Eu gostei dos pokémons. Eu sempre meu trauma da terceira geração. Não, XY eu gostei dos pokémons. Vocês são trouxas. Assim, a Lola eu gostei dos pokémons também. Achei legalzinho os pokémons. Arora. O que você achou das Alola Forms, véi? Eu esqueci. Mé. Só mé. Mé? Não teve nenhum que eu fiquei, tipo, super hype, assim, sabe, das Alola Forms. Eu achei engraçado o Diglett com o cabelinho. Sei. Eu achei... É, tipo, cabelinho cebolinha, assim. O que eu fiquei no máximo de hype, assim, e olhe lá ainda, foi da Alola Ninetales. Foi, tipo, o máximo, assim. É, eu usei também no meu time. É, mas, tipo, legal, sabe? Normal. Não tem nenhum que eu fiquei, tipo, nossa, que louco, eu preciso dele no meu time, sabe? Eu não usei nenhum no time. É, até que tipo, na primeira vez que joguei Sun e Moon, eu não coloquei nenhuma Alola Form no time. Engraçado é que o nível dos Pokémon dela tá tipo menor que o seu agora. Pois é. E ela é líder de nós. Acho que ela é tipo a líder mais fraca dele. Vai ver que é porque ela é a mais nova, né? Ela é a mais... Ela acabou de entrar aí, amiguinho. Eu sempre confundo calouro e veterano. É calouro, né? É. Ela é calouro. Ai, droga. Babum! Ela é a Kohai. Em coreano é Rubé. Rubé? É. Quer ver uma coisa legal? Não. É, em japonês é senpai, não é? Sim. Em coreano é sambé. Eles pegaram do coreano, do japonês. É uma palavra que eles pegaram do japonês. Como esperado, né? E isso coreano. Tem muitas palavras, sabia, do coreano. Ah, como esperado. Como que é terremoto coreano em japonês? É distinto. Em coreano, sabe como é? Não. É Jijin. Ah, coreano só sabe you? Copiar, né? Aprenda coreano! Vamos fazer uma série no canal. Aprenda coreano. Opa. E aprenda japonês. Opa, aprender mesmo japonês. Claro. É. Posso estar estudando, mas ainda não tô no ponto de ensinar. Tô com medo da bateria do celular. Ah, já era. Vai ficar sem bateria pro papai! Eba! Vai ficar preso na... Na dimensão. Minha casa. Ai, meu Deus. E o cracudo também. Eu tô com dor. Oh, cracudinho. Pelo menos energia eu vou ter, né? Tem crack. Ô, oh, cracudinho. Que coisinha mais adorável. Que isso? Que cracudinho. Adote o cu. Olha, que cracudinho bonito. Ai, tá doendo com essa opção. Nossa, que velho. Venomote. Isso eu não me exercito, não dói muito. Eu também. Só vai crescendo a barriguinha. De chope. Adote um crack de chope. Apesar de eu não beber. Ô, Dioguinho, o que, que você achou de XY? Não, qual que foi sua geração favorita? Contando tudo, assim. História, que região, pokémons. Tudo. Ele vai ganhar do ginásio. Ele vai ganhar. Eu não tenho assim uma região assim. A favorita, tem dois aliados. A que eu achei a melhor. Mas assim, eu gostei muito de XY. Não é a melhor. Eu sei que não é, tipo. É, não é a melhor. Mas eu gostei muito. Tipo, sei lá, eu acho ela. Foi por causa dos gráficos, linda. Que agora é 3D! Eu acho muito lindo o Carlos, sabe? Eu acho Carlos que é bonito. Eles tiveram muito cuidado. Você gosta Carlos da é bonito. França, seu francês. É, seu francêsinho. Vai passar desodorante. Vai passar baguete. E eu também tenho uma questão. Eita, mas onde? E onde? E eu também tenho uma questão. Aê! Aê, não deixa o joguinho falar. Isso mesmo. Deixa o joguinho dormir. No próximo episódio o joguinho fala. No próximo episódio, então. No próximo episódio eu falo. A gente usa o Poison Jab. Agora a gente pode dar os jabs. Um soco de... Vocês vão ter que esperar. Então até o próximo episódio, antes que a bateria acabe. Até. Tchau. Tchau.